Bom dia a todos os criadores de caboclo. Hoje é uma segunda-feira, dia 13. Não sei, né, qual o dia hoje. O dia não, a data do mês, né? Sei que hoje é uma segunda-feira. Do mês 5, né? Dia 12 a 13. Tá aqui o Brutus, hein? Esse aqui é o Brutus. Pegadão, hein? Cuida na vida. São apenas umas 7h45 da manhã. Valeu.